parece, mas já tem 12 anos. Negócio fetinho. Vai arrumar tuas trouxas. Você só tem que fazer uma coisa pra mim. Deitar com quem eu mandar. Porta fechada só pro freguesão. Hoje tem novidade na Casa Vermelha. A fila começa às 8. Eu vou fugir. E o Saraiva te pegar? Dessa vez ele te mata. É o encanto para todas as noites. Ela vale 1.500. 2.500. Eu sou um protetor para elas. A gente tira uma foto sua assim, bem provocante. Depois na internet. Você tá indo pra onde? Pra qualquer lugar.